Essa fica legal assim. Mas é bom, tipo. É, isso aí. Fica bonito, fica bonito. Minha garganta pede um pouco d'água. E os meus olhos pedem teu olhar. O que me levou mais a chamar Dominguinhos exatamente para vir fazer o trabalho com a gente foi essa percepção do gosto dele pelo ecletismo. Ele gostava, tinha facilidade, era rápido na coisa de perceber jogos rítmicos e harmônicos. E aí ele veio com tudo, ele veio, gostava, a gente fez o Refazenda, ele até viajou de avião. Pô. Se não me deres, posso até morrer. No Refazenda a gente andou 20 mil quilômetros numa veraneio. Era uma veraneio e um caminhãozinho. Aprendi umas duas ou três músicas de reggae, tocava e tudo mais. Aí o Domingo dizia assim, isso é reggae, é Gil? Eu digo, é. Eu dizia, é, isso é um shotzinho, sem vergonha. Né? Eu dizia, é sim, é um shotzinho, sem vergonha. Abri a porta, apareci, a mais bonita, sorriu pra mim. Naquele instante, me convenci que o bom da vida vai prosseguir. Quando eu canto esse verso, me lembro de Belém do Pará. Sim. Aquela, a mais bonita de todas, mais que bonito. Sorriu pra você. Era uma galega. Se lembra? Um vestido de cetim. É. A gente nunca esquece essas coisas. Né? Vestido de cetim. Não pode. Um ano e tanto depois ela apareceu em Governador Valadares. Foi. Lembra? Lembra? Lembro. Ficou mais à vontade lá em Governador Valadares. Tinino, tinino. Tinino. Que chegou de um outro ambiente, de repente começou a viver o mundo glamourizado da coisa e passou a expressar fascínio por esse mundo. Não, não, não. Dominguinho sempre na dele, sempre ali com aquele jeitão sertanejo.